pote de sorvete, 2 litros, por apenas R$7,50. É R$7,50, porque aqui é Sorvetes Esquimó, a mais nova loja da cidade, que chegou com tudo na Rua Iriniú, no bairro Iriniú, com preço direto de fábrica, Vanderlei. Isso mesmo, Fábio. Inauguramos agora mais uma filial da Esquimó Sorvetes, uma rede de mais de 500 lojas pelo país a preço de fábrica. Nossa loja é legitimamente preço de fábrica. É a Esquimó que está vendendo aqui. Por isso que a gente consegue vender pote de 2 litros a R$7,50, Fábio. Sorvetes dos mais variados sabores, potão de 2 litros, pote que você vai pagar em qualquer loja, em qualquer sorveteria, vai pagar de 15 a 20 reais, aqui é apenas R$7,50, porque aqui não tem atravessador, é preço direto de fábrica, Vanderlei. Isso mesmo, Fábio, a maior loja de sorvetes do sul do Brasil, aqui em Joinville, no bairro Iriniú. Pode ter certeza, Fábio, a gente consegue ter o melhor preço para o cliente. Aqui o picolé, só 50 centavos. Picolé de frutas por apenas 50 centavos. É picolé que em qualquer loja, qualquer sorveteria, varia o preço de R$1,50 a R$2. Aqui é só 50 centavos. Isso mesmo, Fábio. Além do picolé de fruta, a gente tem uma infinidade de outros sabores também, Fábio. Picolé de creme, picolés extrusados, paletas mexicanas a gente também tem aqui. Assim, Fábio, a gente também convida o pessoal que vai fazer um casamento, as empresas que nesse final de ano costumam fazer aí um evento para os seus funcionários, que venham até a nossa loja. A gente tem preço muito bom para fazer a distribuição aí para os funcionários, para os seus convidados. Venha até a nossa loja, que a gente tem uma proposta show de bola para oferecer. Sorvetes Esquimó, loja com posto de venda, com preço direto de fábrica, na Rua Iriniú, no bairro Iriniú. Potão de sorvete, 2 litros, por apenas R$7,50, vários sabores, e o picolé, por apenas 50 centavos. Aberta de segunda a segunda, no horário das 10 da manhã, Fábio, até as 20 horas da noite. Telefone da loja 996076575. Tenha certeza, é o melhor sorvete, o mais delicioso picolé, porque aqui é Esquimó. Vem pra cá, porque aqui você vai gostar e vai pagar muito pouco.